O asasino 2 guardios vai matar uma umemo séptimo guardiao, reproduzao, globo, o séptimo guardiao é uma novela con varios problemas conocidos desde o inicio. Entre a insatisfazao de atores, morte de figurante, atrasos e polémicas entre o elenco, o fin da trama debe deixar uma sensazao de alivio na globo. Faltan pouco máis de 2 meses para que a historia de Aguinaldo Silva chegue ao fin. A pesar diso, moitos, e importantes, actores deixará o elenco antes mesmo das semanas finais da produção o ir emabar. En o caso, por exemplo, do delegado Machado, personaxem interpretado por Miguel Cortaz. Él será un dos guardiões asesinados, e seguirá o de exemplo Feliciano, Leopoldo Pacheco, e padre Ramiro, Ailton Grasa. De acordo con a columnista Patricia Cogut, los artistas también deixará a historia de Transformas. Casia, de Flavia Alessandra, vais a despedir de Cerro Azul por una carta. Ela avisará que Nao retorna a cidade depois do asesinato de seu marido. Ainda segundo a publicação, os atores Marcelo Melo Jr., Kida Viana e Tuca Andrada também vão sair de O Séptimo Guardião. A pesar de todos os muitos problemas da novela, a suposta intenção da emissora é focar na trama da fonte na reta final. Personaxem imita a ministra Damares Alves en novela o ano ja comezo con una grande polémica. No inicio de janeiro, a ministra da Muller, da Familia e dos Direitos Humanos, Damares Alves, dice que «meninos vestem azul e meninas vestem rosa». A novela O Séptimo Guardião, de Aguinaldo Silva, decide o presta uma homenagem para a ministra. A personaxem Mirtes, interpretada pela atriz Elizabeth Zavala, repetiu a declaração durante un dos capítulos da historia. Na trama das nove, Mirtes invade a casa de Machado, Miguel Cortaz, e afirma que Nao é certo mesmo usar calciña, fui nomeada por Deus para lutar contra o pecado. E o do seu marido é gravísimo. A lei divina é bem clara, homens vestem azul e mulheres vestem rosa, grita para Rita de Cássia, vivida por Flavia Alessandra. Onde estão as calciñas? Depois, ela questiona a moça sobre o paradeiro das calciñas. Calciñas? Desde quando miñas calciñas LH interesan? Responde Rita, não são as suas, são as do seu marido. Onde estão? Insiste. Desculpe, mas o que olhou ver tem a ver com as calças, quer dizer com as calciñas. Do que a señora está falando, cuestiona, tentando disfarzar o nervosismo. Que toma conta dela, da perversao do seu marido. Desa manía dele de usar o sua íntima feminina. Uma pessoa tal doente não tem moral para ser autoridade. Você acha isso normal? Se acha, é tal doente quanto ele, diz Mirtes. As duas seguem batendo boca até que Joubert chega em casa e se assusta com a discussão, sobim dar recado ao seu marido. Não faz cara de inocente, já sei que foi você. Você sabe, se pervertido. Dupla pecaminosa. Nesta cidade, não tem lugar para vocês. Podem arrumar a trusa. Vou sair daqui como rabo entre as pernas, vou expulsar os dois como o senhor fez com Adão e Eva, grita a religiosa. Por fim, Rita de Cássia explica ao marido o que acontece, e ele fica apavorado, vai. Será minha desgraça, o séptimo guardião vai ao ar logo após o Jornal Nacional.